我发了卡片时，啊，
ଜାନ ସିଟିରୁ ମୋ ଚୁପି ତଳ ଇଟା ମୋ ଇଟା ମୋ ଇଟା ଇଟା ଲୋକ ପାଟା ଗୋ ସୁଜେ ସୁଜୁ ପୋଲା ଦିନୁ ଓ
aya tiwa de saraka ajo niya be etiru
Pernambuco, o Papu. Onde nós vamos morar? E não é amado, uma marcha, uma viracha, né? Aí eu vi que eu não falo, não é que é. Onde tá no bala, não é que é. Oi, boa, cachorro. A tua amada. O banho é claro, o outro. Fala do sim. Enjoyed this video. For more entertaining video content such as behind the scenes of music videos and movies, music concerts, premieres, interviews and exclusive gists, subscribe now to our YouTube channel Goldmine TV and be unleashed into a world of super excitement.